Oi, gente. Sumi, mas apareci. Vocês já estão preocupados aí comigo. Gente, correria, né? Em meio a uma mudança. Se eu contar pra vocês que eu tô no Rio de Janeiro, vocês acreditam? Sim, tô aqui desde ontem. Cheguei ontem, já era à noite praticamente. Uma correria. Aí ontem eu fiquei tão chateada, mas tão chateada. Eu tô esperando, assim, digerir um pouquinho, sabe? Processar toda. Tudo que está acontecendo para contar para vocês, porque eu não quero vir aqui e usar as minhas redes sociais como válvula de escape, entendeu? E chatear vocês de forma alguma. Vocês sabem que eu evito o máximo trazer qualquer problema, qualquer insatisfação da minha parte, porque a gente está aqui para trazer coisas boas. E aí eu quis ficar, sabe, um momento mais sozinha ontem para pensar, para ver como eu quero reagir, né, diante dessa situação. Eu tô dentro do carro, por isso que eu tirei a máscara. Porque a gente escolhe como reagir, né? Então, eu tô escolhendo de que forma vai ser essa minha reação, como é que eu vou resolver isso. Eu acho que nada melhor do que você respirar, dar um tempo para a poeira baixar, para as coisas se acalmarem antes de tomar uma decisão. Quando a gente toma uma decisão com a cabeça quente, ali no calor das emoções, a gente acaba tendo mais chances, né, gente, de se arrepender de ter agido daquela forma. Obviamente, nem sempre é assim, né? Porque a vida, às vezes, nos pede uma opinião, uma decisão, uma resposta rápida. Mas quando a gente tem essa possibilidade de pensar na sua reação, é melhor. Nem sempre foi assim, sabe? Eu sempre fui muito reativa. Mas hoje em dia, sendo assim, eu acho que tornam as coisas mais fáceis. Vocês concordam?